Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 9 da nossa série de Craft aqui não, onde é proibido craftar. E bem pessoal, como vocês sabem, nós já cumprimos o nosso objetivo principal, que foi matar o dragão sem craftarmos qualquer tipo de item. E conseguimos, o que foi bastante bom. E what the fuck? What the fuck? O que estás a fazer? What the? What? Será que foi aquele gajo que nos vende? Eu acho que aquele foi o que nos vendas. O que nos trocava as coisinhas. Os legumes. Porque. Foi o que nos trocava os legumes. Mais uma razão para o que eu ia dizer. Agora é que tenho mesmo uma razão. E como vocês sabem, encontramos-nos na segunda temporada, onde nós vamos ter que matar o Wither. E eu no último episódio eu disse-vos para vocês me darem alguns objetivos para eu cumprir nesta série. Mas eu quero trazer algumas séries novas para o canal. E esta série aqui requer bastante tempo, porque eu tenho que estar bastante tempo para a FK, para ter esmeraldas, para ter itens e para ter os diversos tipos de coisas. E agora acabei de ficar sem o gajo que me dá esmeraldas, por isso é um bocadinho mau. Mas não é isso que eu estou a dizer, eu pedi-vos para vocês me darem para me darem alguns objetivos, mas eu não vou poder cumpri-los. Porquê? Porque, para ser sincero, esta série está-se a tornar um bocadinho entediante para mim. E eu já não me estou a divertir tanto como no início. Por isso eu quero acabar com a série. Porque estar a jogar sem poder fazer nenhum craft é divertido no início. Mas depois acaba por ser um bocadinho entediante, para dizer a verdade. E por isso não vou cumprir nenhum dos vossos objetivos. Apesar de eu ficar bastante agradecido de vocês me terem dado. Agradeço mesmo muito. Tive bastante feedback nesse episódio em relação a isso. Mas o que eu vou fazer? Eu já estive no Nether, até estive a gravar um episódio onde eu estive a cumprir alguns objetivos. Mas eles estavam-se a tornar um bocadinho entediantes. E eu decidi não avançar com o episódio porque eu não estava a gostar de como ele estava a ir. Porque eu não me estava a divertir muito. Portanto, o que é que eu vou fazer? Eu vou tentar arranjar as cabeças dos Withers. Isso aí vai demorar bastante tempo mesmo, porque eu não tenho looting. Mas hoje vai ser o último episódio desta série. Vamos tentar defrontar o Wither. E eu não sei se vocês. Se isto, não sei se esta. Se este episódio saltou um sábado ou não. Tudo depende das cabeças que eu arranjar. Mas eu agora vou ao Nether. Até vos posso mostrar onde é que é a Nether Fortress. Depois vou tentar arranjar umas cabeças. E vamos lutar o Wither. E dar por fim esta série. Posso já fazer aqui uma coisa geral da série. Eu gostei bastante do início. Foi um bocadinho. Foi muito difícil até no princípio. Se nós não tivéssemos a vila, eu acho que ainda nem tínhamos ido ao End, tão pouco. A vila é que nos salvou. E pronto, a nossa Nether Fortress é para aqui. Mas acho que no geral foi um desafio giro. Consegui enfrentar o dragão sem fazer nenhum craft. Nem toda a gente consegue. Por isso, estou numa dessas pessoas incluídas que conseguiu, o que é bastante bom. Aí vim para aqui sem comida, se calhar não é um pensamento muito certo, mas vou comer aqui umas batatinhas. E temos aqui a nossa Nether Fortress. Exatamente aqui. E eu já estive aqui a explorar um bocadinho. Olha, temos já aqui alguns esqueletos. Vamos ver se conseguimos uma caveira on camera. E isso é mesmo brutal. Vá, dá-me lá uma caveira. Agora dava-me 3 caveiras seguidas. Oh, era-me fixe. E não recebi nenhuma. Bem, isto aqui vai demorar algum tempo, por isso eu já volto. Até já, pessoal. Por um lado, morremos. Por outro, eu estou a ver ali uma cabeça, o que é muito bom sinal. Vamos esperar que eu não tenha perdido a minha espada. Nem a minha armadura. Porque de resto temos ali uma cabeça, o que é bastante bom. Por isso vamos lá ver como é que isto aqui correu. Bem, vamos lá para o Nether. Aqui estão as nossas coisinhas. Agora apanhar tudo e matar este gajo aqui. Se morre. E temos aqui uma caveira, o que é fantástico. Temos aqui as nossas coisinhas todas. Aqui um parkour. O que é que falta? Falta a minha armadura.
Está aqui. Yes, está aqui tudo. Está aqui tudo, conseguimos as nossas coisas, o que é bastante bom. Vai tirar. Não! Bah! Filho da mãe, man! Yes! Yes! Drop outra. Ok, pessoal, finalmente consegui a terceira cabeça. Demorou-me cerca de uma hora e meia, 2 horas passado da segunda caveira que eu consegui. Que eu consegui a segunda caveira logo a seguir de eu ter morrido. O que foi bastante bom. Depois estive no TS com o pessoal do Steelcraft e estive a matar alguns esqueletos e finalmente consegui as 3 cabeças, o que é muito bom. E também já tenho aqui o Soul Sand preparado. Por isso eu agora vou fazer um buraco no, até à, na Bedrock. Depois vamos colocar lá o Wither. E espero eu que consiga matar o Wither, porque não estou propriamente muito bem equipado. Estou aqui com este Projectile Protection and Breaking 2, aqui há estas calças quase a partirem-se. E não tenho capacete nem sapatos porque partiram-se durante. Enquanto estava a tentar obter aqui as cabeças do Wither. Não tenho mesmo nenhuma. Não tenho mesmo nenhuma armadura. Mas pode ser que a gente consiga ganhar. Vou então fazer então o buraco para o chão. E vamos lá à porrada. Ok, pessoal, vocês podem ver que isto aqui está bem iluminado porque eu estou com o Gama, que eu mesmo vos disse logo no início do episódio. Eu acho que vos disse, se não disse, estou com o Gama. E estou aqui a cavar na Bedrock e encontrei aqui um buraco mesmo perfeito para nós pormos aqui o nosso Wither, porque ele vai ficar preso aqui nesta Bedrock, o que é bastante bom. Por isso, vamos então avançar e vamos colocar as cabeças. Ok, vamos então colocar aqui as caveiras: uma, duas e três. E esperar que ele não nos mate logo de seguida. Espero mesmo que não. Ele deve ficar ali preso, espero eu. E a minha espada não está em muito bom estado, sem usos. Mas acho que sem usos dá para matar ele sem problemas. Ora bem, onde é que ele está? Onde é que ele está? Vamos lá aqui avançar. Tiro aqui uma screenshot sem querer. Ele não pode pôr o efeito do Wither, senão estou lixado. Ele assim está preso por enquanto, rápido, agora não consigo acertar nele. Assim. Rápido, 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 rápido. Ele está preso, o que é muito bom. Está preso, está preso. Já foi? Já foste, já foste. Já foste. E uma, e duas, e três. Yes! Já foi! E temos aqui a nossa Netherstar. Ah yeah! vamos então para a superfície porque conseguimos. Derrotar o dragão e o Wither sem usufruir de nenhum craft, portanto é possível, é preciso alguma dedicação, mas é possível. E agora sim posso começar a falar um bocadinho aqui da série. Eu vi esta série, como eu disse no início, há cerca de 2 anos, 2 anos e meio. Foi um youtuber estrangeiro que decidiu também fazer uma série onde ele tinha que defrontar o dragão sem efetuar nenhum craft, mas ele nunca cortava coisas, ou seja, ele fez 50 e tal episódios onde ele mostrava tudo o que ele fez. Mas eu decidi cortar, e também é a vossa opinião para cortar algumas partes do episódio porque podia se tornar entediante, e eu compreendo porque muita parte aqui deste Let's Play, muita das partes foi eu estar a fakear aqui 1 ou 2 horas. Enquanto via um vídeo ou quando estava fora de casa ou pronto, à espera que os legumes crescessem ou que sei lá, tantas coisas para depois trocar com os villagers. Mas o que interessa é que conseguimos defrontar o dragão sem efetuar nenhum craft, o que é muito bom, é um grande objetivo. E foi um desafio aqui no Minecraft de ter feito esse desafio. Se vocês estiverem a perguntar porque é que eu estou com o equipamento Benfica. Não me perguntem, vejam o próximo episódio de Steelcraft ou o último episódio do Tuga Davis. Mas esta série vai ficar por aqui, pessoal. Mais uma vez, defrontamos o dragão e o Wither sem efetuar nenhum craft. Espero que vocês tenham gostado desta série. Brevemente vamos trazer novas séries. E é isso, depois vocês veem. Espero que vocês tenham gostado. E a gente vê-se na próxima. Tchau!